Estamos aqui com o Ivan Simões, técnico da equipe do Alex Autopeças. A gente gostaria de saber, Ivan, com 7 pontos ganhos, pode dizer que Alex está classificado para a segunda fase? Eu acho que não, Pedro. Eu acho que ainda falta ainda que já tem 6 pontos. Certo? Então, para definir mesmo a classificação, acredito que um 8 pontos. Aí sim você já está classificado. Pode dizer que vai estar. 7 não. 7 ainda pode ficar. Eu acho que o quarto colocado deve entrar com 8 pontos. Ivan, e as ausências de Maicon e Cristiano atrapalhou a equipe ou deu para aguentar hoje a equipe do Vila Rica? Eu acho que a equipe do Vila Rica é a equipe ainda que está em formação, né? A equipe jovem, então é a equipe que não tem aquela experiência. Eu acho que a ausência de Maicon e Cristiano não influenciaram, não. Eu acho que como eles não tinham repente foto, deu para a gente ganhar uma diferença boa deles. E Alex, pode ser considerado uma equipe favorita ao título esse ano? Eu acredito que sim, Pedro. Eu acho que a equipe do Alex vai tentar chegar, né? Porque é uma equipe de qualidade, tem bons jogadores, são jogadores já experientes. Eu acredito que a gente tem tudo para tentar chegar ao título. Valeu, Ivan. Obrigado pela reportagem. Matéria.